Solori da Loricar. Bom, barulho na pastilha. Vamos desmontar, vamos ver o que aconteceu. Geralmente o pessoal troca a pastilha do Fox e aperta demais o parafuso da fixação e espana. Vamos ver se esse caso é o que está acontecendo aqui. Falou? Ixi. Apertado. De calma, o mecânico colocou até um papel para ver se cola, mas não dá certo, tá espanado aqui, ó. Aqui tá espanado, o cara apertou muito a espana. Agora vamos ter que remover isso daqui, levar no torneiro, abrir rosca, colocar uma bucha, se não achar para comprar a peça, tá bom? Mais uma dica, feita a rosca, tá? Não vai precisar trocar a peça inteira não. Levamos no torneiro, ele colocou uma bucha e nós vamos utilizar a mesma peça. Tá certo? Bom, depois de colocar a bucha, acabou o barulho.